from a whisper. Collared shirt down by my feet. Stood on crowded bathroom row. Voices filled the rooms upstairs. Our Ford was warm before we... Sejam bem-vindos ao Rota Natureza. No vídeo de hoje vamos conhecer a Lagoa do Japonês, na Serra Gerais, estado do Tocantins. Oba! Mais um dia. Trilha hoje mais tranquila. Vamos agora para a Lagoa do Japonês. Já estamos aqui no complexo, né? Da Lagoa do Japonês, e a gente já viu que questão de limpeza e organização é bem melhor. Todo mundo com uma pulseirinha. Né? A estrutura é boa, tem um restaurante ali, o estacionamento é bem organizado. Tem uns pontos de camping ali. Lixeira, né? Um apoio, casa de apoio, banheiro. Então tá completo. E já estamos aqui do lado. Né? Estacionou ali, já parou do lado da lagoa. Bom demais. Então, sejam bem-vindos à Lagoa do Japonês. One day that it will be Beverly, so see me cruising Rodeo in my new Bentley gold. I think I'm mentally sold. Still don't give everything up. Hope they remember me. Yeah. I hope they remember me. I don't got time for this shit they've been telling me. I hope they remember me. Hope they remember me. I don't got time for the people out there pretending they've been friends with me now. They remember me. Calma aí, ainda não chegou no ponto certinho não. O ponto principal daqueles das fotos que a gente vê aí no Instagram é continuando a lagoa ela é extensa, então aquele ponto ali é um ponto base, mais raso. E a gente segue uma trilha aqui lateral para dar naquele ponto onde tem uma gruta, tem uma caverna lá, um morro, que a água é até mais cristalina lá naquele ponto. Então, estamos trilhando aqui e agora sim vocês vão chegar no ponto da gruta. Entramos aqui na gruta da Lagoa do Japonês. Acessando pelo lado seco, né? Por dentro ali de um buraquinho da caverna. As pessoas, como sempre, limpas e organizadas. Ó, a deixar aí uma lembrança. Vou deixar um copo descartável aqui, um resto de papel. Nós estamos aqui dentro da gruta mesmo. Lindão. Agora nós encontramos aqui o ponto realmente das fotos. Aquela parte azul da lagoa, mais azulada, e do lado da gruta. Então vamos acompanhar. It's been a story I'm told. It's been a story I know. Get a degree and see. Everything ain't always gold. Fuck doing what I've been told. Still getting old. Was built for the bold. I'ma do it on my own. Used to sit up in my room writing haikus, but now I get paid off of poems. You can't believe everything. No, not everything in life heavenly though. High from these evergreens, life is up here. They keep telling me though. One day that it will be Beverly, so see me cruising Rodeo in my new Bentley gold. I think I'm mentally sold. Still don't give everything though. Hope they remember me. Yeah, I hope they remember me. I don't get time for this shit. Fuck fame, stay ignored. Like I got time for this shit. I don't get.
whatever the bullshit they telling me. Or time for the people pretending that they've been friends with me. Got no got time for shit. Vamos agora explorar a caverna por dentro. Após alguns pulos e mergulhos na Lagoa do Japonês, quem apareceu por lá foi o Léo Lins. E olha ele aí subindo pra dar uns saltos também. Agora vocês vão ver um momento inédito aqui, ó. Léo Lins fazendo um sendete aqui. E aí, tamo junto, pô. Tem show hoje à noite, pode ser que seja cancelado. Ó! É isso aí, galera. Isso aqui é a Lagoa do Japonês. Essa maravilha que vocês já viram até agora nessas imagens. Vou confessar a vocês que quando a gente chegou, eu fiquei meio... É isso mesmo? Só que agora que a gente veio pro outro lado, né? E nós podemos conhecer a caverna, ver todo... Aqui o azul é mais intenso, a cor fica mais intensa, então é bem bonita. Maravilha. O outro e aqui lado embaixo, lá é mais tranquilo, raso, e aqui é mais fundinho. Tem muito, muito, muito peixe. Vários peixinhos e fica cutucando a gente aqui. Maravilha, vamos tomar mais um banho, conhecer outra parte lá. A estrutura do local também vale ressaltar. Tem uma estrutura bem, bem bacana. Nós estamos em cima de um platôzinho dentro da água. Aqui está servindo bastante para apoio, foto e tudo mais. Então fica muito bom pro pessoal poder visitar. Maravilha. Preço justo, R$25 que a gente pagou para poder entrar. Nada de demais na exploração, porque oferece uma estrutura. Então tem por que cobrar o valor. Esse vale a pena mesmo. Fica a dica. Até mais. In my new Bentley gold, I think I'm mentally sold. Still don't give everything though. Hope they remember me. Yeah. I hope they remember me. I don't got time for the shit they've been telling me. I hope they remember me. Hope they remember me. I don't got time for the people out there pretending they've been friends with me now. They remember me now. Hope they remember me now. Look, I skip bars to write some. Choices can't make the right ones. And good songs get harder to write one now. Fake smiles and bite tongues, wow.
like force of my run. Keep you close, listen till the time comes. They fake plays like these days, they buy some. I bounce these sound waves and see my tide come. I'm still the same dude from your high school. Now I drink a little more and I think to be in high school. If the world's an ocean, why am I drowning in these tide pools? And if I'm being honest with you, why the fuck am I getting lied to? Need a city I can fly to. Bank account is on the Caillou, pockets I can drive through. This is the struggle I've been aiming for. Say fuck fame, stay ignored. Like I got time for this shit. I don't got time for the bullshit they telling me. Or time for the people pretending that they've been friends with me. No, like I don't got time for this shit. Aqui após o Lagoa do Japonês, já cansamos bem, agora a gente veio aqui no restaurante do lado da lagoa, próximo da lagoa, antes da chegada na lagoa, com o almoço completo aqui, top, viu? Aqui é o restaurante Dona Minervina. Isso aqui é bem servido quem vem aqui, viu? Vamos aí. Completão. E aí, meu bem? Vai dar certo? Já, quando eu comer. Vamos testar. Agora sim, ó, fiz um pequeno prato aqui pra testar. Pequeno? Achei. Pequeno prato, a gente fez. Aqui é a dona Minervinha. Ó, a dona aqui. Vamos comer, vamos. E assim finalizamos a Lagoa do Japonês. E nosso próximo destino pelo Tocantins é o Rio Azuis, o menor rio do Brasil. Acompanhe os próximos vídeos e não perca a expedição Rota Natureza.